Такой же ночь. Ага. E tem ali bolotas, já não quase nada. Tem... E é o que? É o alimento deles? Moeda, também serve de moeda. Para elas não. Quando vão para a discoteca. Ah, está bem. Passam muito tempo aí, não serve a trabalhar. O que é que fazem? Apanham bolotas? Apanhar bolotas. Vendem as pelotas aos outros. Então são dois garotos, não é? Como é que eles fazem para se hidratar? Elas trazem ou bebem lá? Como é que se divertem? À discoteca.